Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Como é que tá o áudio aí? Boa tarde, então. Tudo certinho? Então tá, pessoal. Hoje a gente vai revisar aquele nosso segundo diagnóstico, né? Enfim, espero que todos tenham ido bem. Hoje vamos, se vocês tiverem alguma dúvida aí, perguntem, tá? Então, eu peguei hoje de romantismo até lá o pré-modernismo, na verdade. E depois nós vamos ter um recesso de uma semana. E aí a gente volta com tudo já olhando a semana de arte moderna, tá? Então, vou passando aqui. Vamos começar a nossa revisão, tá? Opa. Bom, pessoal, aqui, ó. Essa é uma questão da URGS, tá? O que que eu falei para vocês, né? Eu coloquei questões dentro do material do nosso simulado, da nossa questão envolvendo essa nossa diagnóstica aqui. Eu tentei colocar questões que eu não tinha trabalhado ainda, tá? Porque as outras, vocês sabem, né? Elas estão nos slides ali, vocês podem ir e voltar a todo momento, dar uma olhada como é que a URGS trabalhou, como é que o Enem trabalhou, tá? Então, botei aqui uma da URGS, é uma questão que não é tão fácil, porque ela é mais complexa. Por que que eu digo isso? Porque, reparem, né? Ela está citando Gonçalves Dias, da primeira geração, o Joaquim Manuel de Macedo, que é um prosador do começo do romantismo, ali no romance, o Álvares da segunda, o Manuel Antônio de Almeida, que faz aquele romance um pouquinho diferente do que o romantismo pedia, e o Castro Alves da terceira geração. Então, ela joga com poetas e romancistas, ou poetas e prosadores, como queiram, tá? Muito bem. Tá pedindo ali a assinada alternativa correta sobre autores do romantismo brasileiro, tá? E a questão número 1 diz assim, ó: Gonçalves Dias, autor dos Célebres. Então aí é legal de ver, de perceber, porque a URGS, ela já dá um indício, né? Pessoal, se um dia eu colocar o Gonçalves Dias, vai aparecer Canção do Exílio, e já tem questão só da Canção do Exílio. Já trabalhamos ela, lembrem, né? Teve alguns dos seus versos incorporados à letra do hino nacional, trata-se de um canto ufanista, ok. E o Ijo Capirama, que é aquele poema maior, narrativo, que fala daquele índio que chora em presença da morte, mas chora em presença da morte não por ser um covarde, mas sim por sentimentalismo, porque ele é construído segundo os patamares de idealização do índio dentro daquele indianismo, tá? Muito bem. Ele é autor desses dois poemas? Sim. Um de vertente bem nacionalista, e o outro também vocês podem até comparar como vertente nacionalista, porque está usando indianismo, né? Aquela valorização do índio do nosso personagem primeiro, o primitivo, já que nós não tivemos Idade Média, qual era a ideia aqui? Trabalhar o índio, então, né, com essa questão, tá? Só que reparem, dedicou a maioria dos seus poemas à temática da escravidão. E eu fico pensando, bom, só um pouquinho, dedicou a maioria dos seus poemas à temática da escravidão? Ele está numa primeira fase, tá? Essa primeira geração aí não trabalhou escravidão. A primeira geração trabalhou índio e pátria. Então, o tema da escravidão está fora. Pessoal, eu só vou dar uma pausa aqui. Vou perguntar para vocês. Está transparecendo um barulho aí? Não está passando? Tá. Não, é que tem. O meu vizinho está limpando o carro bem agora, então eu vou tentar diminuir ali com a janela, fechar a janela ali. A janela. Mas vamos lá, vamos voltar então, tá? Se não está aparecendo, melhor. Agora diminuiu. Então tá. Bom, então a primeira vocês deveriam lembrar, né? Bom, tem ali até uma vírgula ali. Questões corretas que eu posso usar para mim do Gonçalves Dias. Ele é, sim, autor da Canção do Exílio, do Ijo Capirama, poemas importantes dentro do mundo, do universo dele, que ele pregou do nacionalismo e do indianismo, tá? São poemas famosos, só que, como está dizendo que dedicou a maioria dos seus poemas à temática da escravidão, está totalmente falsa. Porque isto, dedicou a maioria dos seus poemas à temática da escravidão, casaria com Castro Alves, que é o poeta dos escravos, inclusive tem um epíteto, poeta dos escravos. Então a A está errada. B. Joaquim Manuel de Macedo, em A Moreninha,
E vocês tinham que lembrar, pô, a Moreninha, ela é considerada o primeiro romance bem elaborado brasileiro, de 1844. Então, o seu primeiro está muito dentro do que é o romantismo mesmo, o romantismo de carteirinha, né? Afasta-se da estética romântica em muitos pontos. Assim, como assim? Se o enredo é romântico, o final feliz, toda aquela questão do que vem agora, em cima do enredo, das inverossimilhanças, especialmente no tom paródico, só para quem não há paródia ali, adotado pelo narrador, que ridiculariza a sociedade burguesa fluminense, muito pelo contrário. Ali é um livro que vai enfocar a burguesia, tá? Dentro da Moreninha lá, aquela questão toda da ilha de Paquetá, o casal Carolina e Augusto. Então tem todos os ingredientes de um grande romance romântico. E assim é que ele é conhecido, tá? Falso, ele não se afasta, ele se aproxima. C. Álvares de Azevedo, opa, ele está na segunda geração, aquele poeta que morreu com 20 anos, tá? Em Noite na Taverna, só que aí cita uma obra em específico, aquele livro, que tem sete contos, um de abertura e um de fechamento, e cinco personagens, Genaro, Bertrand, Claudius Hermann, Johann, Solfieri, assumem a narrativa e contam para nós, digamos assim, essas histórias meio até macabras, meio essa paquera com gótico, porque ele foi influenciado pelo Edgar Allan Poe, então tem tudo a ver com amor e morte, amor hiperbólico, exagerado e morte. Desvincula-se do nacionalismo paisagista e indianista. É uma verdade, porque se a gente pensar assim, até pelo nome que ele adota, né, Genaro, a gente parece entender que não é no Brasil essa taverna, esse pub. Então ele não está descrevendo paisagem brasileira, como por exemplo o Alencar fez em O Guarani e Iracema, que é dele descrição, nem indianista. São personagens urbanos, né? Ingressa no universo juvenil da angústia, do erotismo e do sarcasmo. Muito bem, tá? Opa, tem uma aproximação com resposta aqui. D. Manuel Antônio de Almeida, nas Memórias de um Sargento de Milícias, vincula-se à estética romântica. Agora, olha só. Tudo bem, eu sei que ele está dentro do romantismo, mas você sabe muito bem que o Memórias, ele trata de um personagem que ele é malandro, um personagem que, de certo modo, não é aquele idealizado, os personagens não são idealizados, o padre que tem amante é o Major Vidigal que, por conchavo, solta alguém, o Leonardinho que é malandro, o pai que é malandro, né? Então, os personagens são caracterizados ali pela não idealização, pela ironia, por um narrador em terceira pessoa que vai conduzindo tudo de forma irônica, tá? Então, quando diz que se vincula à estética romântica, eu queria saber por quê, em especial porque se centra em personagens da classe média urbana fluminense. E, na verdade, é a pequena classe média que aparece ali. A classe média é a pequena classe média. Lembra, né, que o Leonardinho, ele entra em várias, o que seria hoje o subúrbio do Rio de Janeiro, tá? Então, falso também. Castro Alves é o principal poeta do indianismo romântico. Não, a gente vai lembrar do Castro Alves lá na terceira geração, é aquele poeta que é o poeta dos escravos, que vai fazer uma literatura um pouquinho mais crítica, até o amor com ele é um amor de mais aproximação, mais sensual, e ele toma não o índio como tema, mas toma quem mesmo? O escravo, a situação escravocrata. E o Castro Alves, nós temos sempre que nos lembrar que se ele está ali como poeta dos escravos, e eu estou trabalhando um Úrsula, eu estou trabalhando um Ponciavicêncio, eu tenho que cuidar parâmetros de comparação. O Castro Alves pode aparecer numa questão de comparação da URGS aí, tá? Pois toma o índio como figura protótipa da nacionalidade. Não, quem toma isso é o Gonçalves Dias, tá? Então, gabarito aqui, turma, tá? Lembrando qual é a correta, pegava o Álvares de Azevedo em Noite na Taverna. Mas é uma pergunta, por exemplo, que você sabe que a URGS aqui veio para trabalhar quase todo o romantismo com vocês. Veio variando aqui a questão do romantismo, tá? Não sei se vocês se deram bem com essa questão aí, tá? Viram como é que é a URGS? É uma questão mais técnica, mais tecnicista, certo? Que pede vocês detalhes, onde o que que eles escreveram, qual é a linha em que eles estão ali, né? Usando, qual é o momento em que eles estão ali, se é no primeiro momento do romantismo, no final. Muito bem, questão número 1 foi.
Agora, considere as seguintes afirmações sobre obras de três escritores do século XIX, tá? Repare que ela não falou romantismo, mas poderia ser. Martins Pena é romântico do teatro, Casimiro de Abreu, poeta da segunda geração, e o José de Alencar, o grande romancista dali, tá? Nas comédias de Martins Pena, e a gente vai lembrar sempre quando apareceu Martins Pena, eu posso aproximá-lo do Manuel Antônio de Almeida das Memórias, porque o Martins Pena ele fez um teatro de costumes do Rio de Janeiro, tá? Tanto que dizem, se eu quiser reconstruir o Rio de Janeiro, eu posso sumir com todos os documentos do século XIX, mas se eu ler as peças do Martins Pena, eu recupero o momento histórico do Rio de Janeiro, porque ele mostrou lá como é que eram as organizações policiais, administrativas, as festas de ruas, casamentos, o amor, tudo ele está colocando ali, tá? Nas comédias, e ele, lembrem que ele até andou um pouco pelo drama, pela tragédia, só que não era um momento bom para fazer isso, porque o Brasil tinha virado independente, então falar de coisas trágicas não era o momento. Então, onde é que ele ganhou o mundo? Nas comédias, fazer rir. Nas comédias de Martins Pena, os procedimentos típicos do gênero, entendam, gênero, teatro, gênero, dramático, gênero, palco. Isto é, intrigas amorosas, o tema do amor contrariado foi o principal dele, desentendimentos entre casais, revelações surpreendentes, etc. Péssimo, né? Numa questão, botar um etc. Péssimo. O que eu posso imaginar aí? Outras coisas. Péssimo, né? Tudo isso vem acompanhados da representação de costumes e tipos da sociedade brasileira da época. Ok, a URGS poderia até botar Rio de Janeiro, porque é ali que ele centrou o time dele, tá? Mas tudo bem, sociedade brasileira da época, tá? E a do Rio de Janeiro é representativa dessa época. Ok, tá verdadeiro. Nos poemas de Casimiro de Abreu, registra-se forte tendência indianista. E lá vou eu de novo. Qual é o poeta que se preocupou com o tema do índio? O da primeira geração. Esse forte indianismo, tá? Que foi o Gonçalves Dias. O que que fez o Casimiro? O Casimiro teve um livro, Sol Primaveras, que eram poemas assim, de paqueras, de namoros, certo? Muito simplicidade, o poeta da nostalgia, meus 8 anos, na qual os feitos heróicos e guerreiros associados à pujança da natureza brasileira exaltam o patriotismo e a identidade nacional. Isso casa com Gonçalves Dias. Então é falso. Em Senhora, de José de Alencar, aí tinha que lembrar um pouco do livro Senhora, né? Que é o drama da Aurélia Camargo e do Fernando Seixas. A Aurélia ama o Fernando Seixas, linda, maravilhosa, mas pobre. Ele acaba não casando com ela, porque ele tem duas irmãs, então ele tinha que, na verdade, né, fazer um casamento das irmãs primeiro, e tinha aquela questão do dote à época. As mulheres tinham que dar um dote. Então ele casa, ele aceita o um noivado com uma outra mulher com dinheiro, e acaba negando o amor da vida dele, que é a senhora, né, que é a Aurélia Camargo. Só que no meio do caminho, a Aurélia ganha uma herança e acaba então fazendo uma proposta para ele, tá? Casar no escuro, mas com um dote muito bom. Ele aceita, fica sabendo que é a Aurélia, tá? E aí aquela questão toda, né? Enfim, que já amava ela pobre, agora rica, melhor ainda. Só que ela vai meio que castigar ele. Ela vai dizer: olha, tu foi uma pessoa vendida, eu te comprei, sou tua senhora. E vão viver um casamento de aparências apenas, tão somente durante alguns meses. E só no final, quando ele consegue o dinheiro para restituir o dote e a liberdade, é que ela acaba dizendo, né, enfim, que para viverem juntos, felizes, e termina juntos e felizes, tá? Em Senhora de José de Alencar, a herdeira de uma fortuna tenta conquistar seu noivo entre os jovens abastados da sociedade. Falso. Mas acaba casando com um viúvo empobrecido. Falso, tá? Apenas um aqui. Vocês viram, né, que a gente aqui então variou, né? A gente basicamente viu nessas duas questões o Gonçalves, o Casimiro Álvares e o Castro Alves. Vimos o Martins Pena, o Alencar, o Manuel Antônio de Almeida e o Joaquim Manuel de Macedo, tá? Bom, eu botei umas questões para vocês pensarem, né? Aquelas perguntas assim discursivas, turma, tá? Por que nós dividimos em gerações a poesia romântica? E aí vocês tinham que lembrar. Bom, primeiro de tudo, era a divisão feita em tema, temática. A primeira, ela é nacionalista. Ela está olhando para quê? Está olhando para o índio,
para o Brasil. Aí vocês tomem como conclusão aquilo que a URGS votou lá. Quero me lembrar da natureza, canção de exílio. Ó, que saudades que eu tenho da aurora da minha vida. Tá? O índio e Jucapirama. Quem mais? Tem Marabá. Tem leito de folhas verdes, que a gente trabalhou também. Tá? Enfim, a segunda é aquela geração pé na Europa, aquela que está olhando lá para a Europa, os temas do mal do século, de que a vida não vale a pena, a questão da melancolia, da angústia, os dramas existenciais, o pessimismo, o spleen, tá? A segunda geração é aquela pessimista. E a terceira geração é aquela que a gente chama, né, de geração mais social, condoreira, é aquela geração que vai olhar para um amor mais real e para a questão da abolição, digamos, dentro do Brasil escravocrata ali, tá? Então, se perguntarem, dentro dessa ideia, só para vocês lembrarem, né? Por que a gente não colocou tudo na mesma sacola? Porque vocês estão propriamente vendo como é que a URGS faz isso aí. A URGS, se cita o Gonçalves Dias, ela vai misturar o Gonçalves Dias com a terceira geração. Se ela cita o Casimiro, está misturando o Casimiro com a primeira geração. Castro Alves com a segunda. Então, vocês têm que lembrar que cada geração tem uma temática específica, tá? A dois, o romantismo, e sem contar que um dado também histórico, turma, vocês sabem que os poetas morreram cedo, né? O Casimiro morreu com 21, o Castro Alves com 24, o Álvares com 20. Então, também uma geração que não durava também, muitas vezes, pela morte precoce deles, né? Uma morte muito precoce. Álvares não teve obra publicada em vida, tudo é póstumo. Casimiro, uma obra só, o Primaveras. Castro Alves, uma obra só, o Espumas Flutuantes. O romantismo teve contexto favorável para se fixar no Brasil? Por quê? E a resposta que vocês deveriam dar é a seguinte: sim, teve um contexto favorável. Primeiro, lembrar a questão toda da chegada da família real, a questão da imprensa, mesmo que seja uma imprensa régia no primeiro momento, tá? O surgimento de faculdades, o surgimento de escolas, de alfabetização crescente. A imprensa, a divulgação de romances de folhetim, de poemas, de contos nos jornais, livrarias que estão surgindo, chegada de livros lá da Europa para o Brasil, traduções, um novo público leitor formado por mulheres, as mulheres casadoiras da época, os jovens estudantes, tá? Depois nós temos a independência também, ou seja, tudo gerou um contexto favorável, porque vai se dar aquilo que o Antônio Cândido, crítico, diz. Houve-se um contexto, houve um contexto literário, houve um panorama literário, porque eu tenho, a partir de agora, autores no plural produzindo, obras no plural, chegando num público leitor regular e permanente, tá? Muito bem, então, romantismo, sim, contexto favorável, absurdo, né? E qual é a geração de poesia? Poderia melhorar a questão, qual geração de poesia teve a linguagem elevada? Aquela linguagem que era uma linguagem coletiva, aquela linguagem de declamação mesmo, com tons de oratória, é a do Castro Alves. Porque quando ele adota temas sociais, coletivos, ele declamava para teatro lotado. Tá? Então é a linguagem condoreira, lembrem da ave condor, altos voos, aquela linguagem lá em cima, tá? Elevada, altissonante ou grandiloquente. Tanto faz. Muito bem. Agora aqui, ó. Como se estruturavam os romances de folhetim? Pessoal, vocês estão lembrados que na França tinha uma fórmula para fazer isso aí, tá? Ou seja, eu tinha que ter uma harmonia inicial, passando por uma complicação, as peripécias, os desenvolvimentos, a solução do problema, e uma harmonia final. Normalmente, aquela pregação em que os protagonistas ficassem juntos e se dessem bem. Nem todos os livros vão pregar um final feliz, vocês sabem disso, vocês estão lendo Úrsula, que é final trágico. Mas o romantismo em si, ele gostava de fazer um final em que tudo se ajeitava, tá? Qual é o problema? Como eu estou colocando sempre basicamente um casal, e é isso que vocês vão ver em todos os romances basicamente, tá? Ou seja, um casal, um protagonismo em forma de casal ali, tá? Vocês só perguntem, eles vão ficar juntos? Se ficarem juntos, um final feliz. Aurélia Camargo e Fernando Seixas em Senhora, Carolina e Augusto na Moreninha, Leonardo e Luizinha no Memórias de um Sargento de Milícias, tá? Isaura e Álvaro na Escrava Isaura. Então, se eu olhar dentro dessa questão toda, né, eu olho para o casal. Agora,
Em outros livros em que o protagonismo, o casal protagonista não fica junto, Tancredo e Úrsula, quem é que é o culpado? Lembrem lá, né, que vai aparecer o Fernando, o grande vilão, bem marcado, tá? Eu pego Inocência, Inocência e Cirino. O pai tinha prometido pro Manecão da morte, tá? Que mais? Eugênio e Margarida no seminarista. Aí, ó, a Margarida morre, o Eugênio enlouquece. Que mais? O que a gente tem ali? Iracema e Martin, ou Martin, né, do português aquele, a Iracema morre. Então, eu tenho que cuidar sempre como é que se estrutura, tá? E aí, se o casal não ficou junto, eu consigo ver, depender mais ou menos quem é que é o culpado. Por exemplo, no seminarista, a igreja forçando uma barra sem vocação de Eugênio, o pai, a questão patriarcal, tá? Agora, na Úrsula, vocês têm um outro problema, né? Na Úrsula, vocês têm um vilão por excelência, que é o Tancredo. Vilão por excelência, tá? Questão E. Em que consistiu o projeto nacionalista de José de Alencar? Bom, reparem que é forte esse termo, né? Projeto nacionalista, apesar de ser um projeto nacionalista com muitos problemas. Porque o que fez o José de Alencar? Tentou representar o Brasil, lembrem, né? No tempo e no espaço, norte, sul, leste, oeste, radiografar, mapear o Brasil. Não estive no Rio Grande do Sul, mas fiz o gaúcho. Fiz o sertanejo, fiz romances em Minas, São Paulo, Rio, no tempo e no espaço, antes de 1500, como Ubirajara, em 1600, como Iracema e Guarani, como 1700, as Minas da Prata, como 1800, romances urbanos, enfim. Cheguei até a comparar com vocês, né, que o Alencar é aquele assim que eu entro no restaurante e ele me dá um cardápio gigante. Me coloca na mesa tudo que eu tenho ali para ver, tá? Muito bem. Agora, qual é o problema que todo mundo vai apontar no Alencar e vocês vão ter que lembrar, turma, tá? O problema dele é exatamente que ele não colocou o negro não fez parte, digamos assim, do projeto dele. Então, para ele, era muito fácil juntar português com índio. Ele junta Iracema com Martim, ele junta Piri com Cecília, só que o negro não aparece, tá? Então, assim, ó, foi um erro. E esse erro só vai ser corrigido por quem mesmo, lembrem, né? Pela Semana de Arte Moderna. O Macunaíma da vida, já que o Macunaíma nasce filho de índios, nasce negro e depois vira branco, a síntese das três raças, um Brasil multicultural e multirracial de forma crítica e verdadeira. O Alencar teve um projeto bom nacionalista, quis imitar o Honoré de Balzac na França, pagou o preço de estar no romantismo, pagou o preço do Brasil ser gigante e diferente em tudo quanto é costume em cada região, só que ele teve problemas também de confecção, tá? Mas o que era o Alencar? Projeto nacionalista, representar, tentativa de representação do Brasil no tempo e no espaço. Datas e lugares. Que adaptação fez Joaquim Manuel de Macedo nos seus romances? Bom, o Joaquim Manuel de Macedo pega a estrutura tinesca europeia e ele começa a ler os romances europeus. Ele adorou a forma, pô, isso é uma coisa que pega, né? Sem problema, legal. Só que ele começou a ver que os romances europeus falavam da Europa. E o Brasil não era igual à Europa. Se um romance europeu podia voltar para a sua Idade Média e botar um cavaleiro medieval, o Brasil não podia fazer isso. O Brasil não teve Idade Média. Então, o que que fez o Joaquim Manuel de Macedo? Ele pegou a mesma estrutura, a mesmíssima estrutura, a turma, tá? Só que ele colocou cenários brasileiros. E aí tu vai ver o Rio de Janeiro, a Ilha de Paquetá, e colocou o que a gente chama de sociedade patriarcal brasileira. Ou seja, como é que a gente vive aqui no Brasil, tá? A gente tem costumes diferentes, então a gente vai mostrar o Brasil a partir de agora, tá? Então ele faz o quê? Ele pega a estrutura folhetinesca, coloca cenários brasileiros, a sociedade patriarcal brasileira e os personagens bem brasileiros, tá? Ou seja, adapta, ele pega a forma, a estrutura. É mais ou menos se vocês quiserem fazer, sei lá, um curta-metragem, uma série, vocês pegam a fórmula americana, sei lá, mas fazem dentro do sistema brasileiro, né? Com os temas brasileiros, tá? Bom, isso aqui é uma questão que a URGS botou um dia sobre as mulheres, tá? As mulheres aqui. Eu sei que era uma leitura obrigatória, porque em algum determinado momento, né, tanto Dom Casmurro quanto Cortiço foram leituras obrigatórias. E era de se aplaudir, né? Pô, Dom Casmurro e Cortiço são boas obras, tá? Então a gente entra aqui, turma, tá mais no contexto do real naturalismo agora. A literatura, ela deixa de enfocar, digamos assim, só coisas da emoção. Agora a gente entra para o drama da razão, para finais trágicos,
um pessimismo envolvendo, uma vinculação muito forte com o Brasil. Machado colocou o Rio de Janeiro, criticou a burguesia. O Aloysio Azevedo, ele veio para o Rio de Janeiro, ele era lá do Maranhão, e peregrinou por Cortiços para fazer trabalho de campo, para escrever exatamente, né, o Cortiço, focalizar classes inferiores ali, tá? Muito bem. O Brasil novecentista, uma sociedade escravocrata e patriarcal, o espaço de atuação das mulheres era restrito. Olha ali, o tema era mulher. Elas aparecem representadas em Dom Casmurro, de Machado de Assis, e o Cortiço, de Aloysio Azevedo. Muito bem. Agora a pergunta é: quem é que escolhe ficar com o homem que desperta o seu desejo, mas sem a necessidade de casar? Ou seja, um relacionamento sem o lado formal. Sobre quem paira a desconfiança sobre a sua motivação para casar com o vizinho? Quer que eram vizinhos ali, né? Que até o muro, basicamente, é uma portinhola que passa, sai ali. O vizinho que é rico, com grana, né? Que a mãe tem 9 casas de aluguel, muitos escravos, dinheiro no banco, e passa para o lado da casa de um funcionário público que ganhou essa casa. Por quê? Porque o pai ganhou na loteria, tá? Por sua vez, quem é a personagem que casa e descarta o marido em busca de uma vida livre do domínio masculino, tá? Então, aqui que vocês tiveram uma questão envolvendo as mulheres desse nosso livro, tá? Então, vamos lembrar da Rita Baiana. A Rita Baiana é aquela que dentro do cortiço não sofre alteração. Ela sempre é a mulher vista como mulher símbolo da sensualidade. Sempre a mulher vista sob o foco da sensualidade, tá? Ela tá lá no cortiço, ela tem um namoradinho chamado Firmo, briga, logo que ela veio da Bahia, ela se pegou de namoro com o Firmo, aí brigam, terminam, voltam. É uma coisa meio louca. Ele é um capoeirista, na vara sempre escondida, capoeira, tá? Só que a Rita Baiana conhecer o casado Jerônimo. E o Jerônimo é aquele trabalhador fiel da pedreira. O Jerônimo pira pela Rita Baiana. A Rita Baiana cai nos encantos do Jerônimo. Tanto é que o Jerônimo, junto com os amigos, vai matar o Firmo, o namorado dela, tá? E vai ficar com ela depois. Então, ela escolhe ficar com um homem que desperta o seu desejo sem a necessidade de casar. Essa é a Rita Baiana. Agora, lembrem da Capitu? A Capitu, o Bentinho, o José Dias vão levantar dúvidas sobre a motivação dela se casar com o Bentinho, tá? Será que foi uma motivação de amor realmente, ou foi pensando na situação da mulher da época, em que a ascensão vinha de um casamento bom, ou ganhar na loteria, né? Enfim, o pai dela ganhou na loteria, comprou uma casa. Só que muito disso aí vem essa desconfiança, né? Inclusive depois aquela questão, né? Se traiu, não traiu e tudo mais, pro Bentinho, ele acha que traiu, né? Agora, a Pombinha, que é aquela menina com 18 anos lá do cortiço, que ainda não tinha menstruado, mas que era alfabetizada, porque ela teve uma educação toda boa antes do cortiço. O pai era rico, só que o pai entrou na falência e cometeu suicídio. E aí entrou a decadência da família, tiveram que se alojar num cortiço. E aí ela é noiva, só que ela não pode casar porque ela não menstrua ainda. E aí depois que ela vai menstruar, ela vai se casar com o marido. Só que, segundo o movimento naturalista, o meio deforma a pessoa. Então ela vai começar a ser deformada pelo meio, tanto que ela vai abandonar o marido em busca de uma vida livre do domínio masculino, mas não só isso, né? Ela se torna prostituta de luxo junto com a Leone no final do livro, tá? Então aqui vocês têm amostras de personagens femininas dentro desse mundo do real naturalismo, tá? Pessoal, aqui eu vou chamar a atenção para uma questão tanto estranha da URGS, tá? Porque nem a carne, nem o bom crioulo estão no programa de literatura da URGS da prova, né? E a URGS às vezes tem essa mania de colocar livros que não estão, certo? Então, o que eu quero que vocês entendam aqui, ó. A carne é de um autor chamado Júlio Ribeiro, tá? Só para dizer mais ou menos como é que é o livro. Eu tenho até uma videoaula lá no canal, se um dia vocês se interessarem. O livro se chama Carne, tá? Ele era leitura obrigatória de algum vestibular, eu fiz ano passado, tá? Mas é assim, ó, é um autor naturalista, o Júlio Ribeiro, ele era gramático também, muito bom. Então é assim, ó, é uma menina chamada Helena,
O apelido dela é Lenita, tá? E aí ela vai perdendo pai, mãe, e ela vai morar lá com, tipo, um amigo do pai, o cara mais velho. E ela é hiperintelectualizada. Ela é uma mulher intelectualizada. O pai preparou ela assim para ser a intelectual, tá? Só que aí vai chegar o filho desse cara lá e tudo mais, né? Que num primeiro momento é tipo um bicho do mato. Depois que ele conhece a Helena, ele vai lá, se barbeia, arruma, se torna um cara educado. E vai entrar uma questão assim de aproximação entre eles. E aí a Lenita, a todo momento, como é um romance naturalista, enfoca muito essa questão da carne dela, da transformação, da questão sexual, o corpo dela, né, pedindo a questão sexual. A todo momento o livro enfoca isso aí, né? Até que eles vão transar, tá? Só que assim, ó, ela engravida. Só que ela vai procurar no quarto dele e tudo mais, ela encontra questões assim terríveis dele, que é aquele cara que dava em cima de todo mundo, tinha várias mulheres e tudo mais, e ela não aceita isso aí, ela pega e larga fora. E vai pro centro do país, assim, né? Vai conseguir depois um cara que era apaixonado por ela, que aceita a condição de ela estar grávida, e sumir com ela para Europa, né? E o que estava com ela, que engravidou, ele fica muito mal e comete o suicídio, tá? Então, reparem, em A Carne, do Júlio Ribeiro, faz-se presente a tensão entre a intelectualidade e o desejo sexual. A carne, aqui, turma, é bem essa questão do desejo sexual, tá? Em especial no corpo da protagonista Lenita, que é a Helena, tá? Até aqui eu separei um livro para mostrar para vocês, ó. Esse livro aqui é um livro raro, tá? Chama-se, ó, Uma Polêmica Célebre. Porque quando foi lançado o livro A Carne, um padre chamado Sena Freitas detonou o livro, não chamou de carne, chamou de a carniça. Falou muito mal. E o que que fez? Eles ficaram trocando ofensas nos jornais. E o que aconteceu? É um sarro, porque assim, o Júlio Ribeiro é um gramático, tá? Então, o que está acontecendo aqui é o seguinte: tudo que o padre escrevia, o Júlio Ribeiro, que era gramático, vinha e detonava a escrita do padre. Ó, ele fez um erro de regência verbal aqui, assim, assim. Então ele dá nos dedos do padre, sempre corrigindo todas as questões literárias e de língua portuguesa. É impressionante que é uma aula de língua portuguesa, né? De um gramático ao padre, tá? E o pior de tudo é assim, ó. Tu começa a ler o padre, tu vê que o padre escreve bem. E tu não suspeita de alguns erros no primeiro momento, depois quando o gramático começa a pegar detalhe do detalhe. Meu Deus do céu, então foi uma polêmica célebre. Eu ainda quero fazer uma videoaula só desse livro aqui, uma polêmica célebre, tá? Envolvendo esse romance naturalista chamado A Carne, do Júlio Ribeiro. E é bem naturalista mesmo, né? Assim, o ambiente bem natural. Tem até uma cena que, deixa eu me lembrar agora, é uma cena de escravidão, tá? Desse livro aqui. Que a Lenita tem um escravo lá que tá com um ferro ao pé, porque é aquele, tipo aquele escravo que foge. E a Lenita chega neste cara que tá com ela ali, né, enfim, ou que tá cuidando dela, um cara mais velho, e diz assim: libera ele, não deixa, não precisa botar ferro, não vai fugir assim. Olha, se eu tirar ferro, é escravo no mato. Assim, não, ele não vai fugir. E aí, tira. Ele aceita, tudo bem, Lenita, eu vou tirar. Tirou o ferro do escravo, o escravo fugiu no outro dia. E aí caçam o escravo, e aí ele vai ser torturado, turma, tá? E a tortura, ela se esconde para ver. Ela acorda cedinho, se esconde assim, né, para ver como é que era a tortura. E aí é uma cena terrível de tortura, porque eles mandam o escravo tirar a camiseta e pega uma cinta de couro, que eles chamam de bacalhau, e aí começa a dar. É umas 25 assim, começa a escorrer o sangue. E o que eles faziam depois desse castigo duro, que começa a escorrer o sangue? Eles largavam uma salmoura, né? Água com sal por cima para diminuir, para estancar o sangue, né? São cenas assim do naturalismo, muito críticas, né? Lembrem que os romances naturalistas, eles são muito fortes nesse sentido, do ambiente, do mundo natural mesmo, né? Bom, outro romancezinho, esse é o que eu quero mostrar para vocês, ó. Ele é pequenininho, fininho, ó, chamado Bom Crioulo, do Adolfo Caminha. Ele fez a Normalista também, tá? É bem fininho, tem umas 100 páginas, fácil de ler.
o Bom Crioulo. Estão vendo a capa aqui? É o Bom Crioulo, tá? Que vai se apaixonar por um grumete, né? Um rapazinho do navio. É o primeiro romance que vai abordar sobre a homossexualidade a bordo dos navios, tá? Pelo jovem Aleixo aqui. É um romance que foi polêmico também no Brasil à época, tá? Ó, em Bom Crioulo de Adolfo Caminha, há o relacionamento homossexual entre o escravo fugido Amaro e o marinheiro branco Aleixo, né? Então isso aí vai acontecer realmente, termina em tragédia, porque chega uma hora que o Aleixo não quer mais ficar com o Amaro, e o Amaro vai lá e bate nele, mata ele e tudo mais, né? Então, assim, um romance também que vai evocar, digamos assim, né, a questão dos navios ali, dos marinheiros, tá? Então, os dois primeiros estavam verdadeiros. Só que agora, reparem, em O Ateneu, de Raul Pompeia, a denúncia de preconceito sofrido pelo menino negro Sérgio, no colégio interno onde ele estudava. Só que assim, ó, o Sérgio não é um personagem negro, não diz isso no texto, tá? E, na verdade, ele não está denunciando preconceito ali. Ele está denunciando principalmente a questão toda de um colégio que vendia um tipo de educação, só que internamente tu tinha outro tipo de educação. Era aquela educação que vocês estão lembrados, né? Enfim, em que tinha a lei do mais forte, o protecionismo, a questão da homossexualidade entre os jovens ali, cujo símbolo da corrupção era o diretor da escola, o Aristarco. Ele era o corrupto, tá? Falso, então. Em O Mulato, que também é um livro que vai falar sobre preconceito racial, tá? De Aloysio Azevedo, casal formado pelo mulato Raimundo e por sua prima branca Ana Rosa, aí que tá, né? O livro é sobre preconceito. É bem aceito pelos demais personagens do romance? Não. E detalhe, o Raimundo nem escravo era, tá? Então, aqui é o primeiro livro forte do Aloysio Azevedo, é de 81, é o primeiro livro do naturalismo brasileiro. E já evoca essa questão do preconceito racial aqui, tá? Não de escravo, mas de pessoa livre. Então, uma questão altamente técnica aqui da URGS, tá? Que versou sobre quatro livros do naturalismo. Lembrando que a gente estudou o Ateneu também com traços do impressionismo, certo? Mas a URGS aqui deu, tocou na mesma caixa do naturalismo. Bom, aqui quanto às questões, aquelas discursivas, eu faço a pergunta, ó, qual é a diferença entre realismo e naturalismo, tá? Porque vocês vão dizer assim, pô, mas não é mais fácil ter características, semelhanças do que diferenças? Eu vou dizer sim, é mais fácil, porque ambos são críticos, racionais, verossímeis, tá? Contemporâneos. Muito bem. Agora, lembrando que o realismo, ele vai querer evocar o indivíduo, análise psicológica, ou seja, aquilo que me diferencia dos demais, analisar o personagem à luz da psicologia. E o naturalismo, ele não tinha essa ideia. O naturalismo, ele queria pegar o ser humano como fruto do meio, da raça, do momento histórico, do contexto histórico em que ele vivia. Ou seja, diga-me com quem tu andas, que eu te direi quem tu és. A mim interessava o meio, o contexto todo, tá? Então, essa é a principal característica aqui. O realismo focaliza o indivíduo, o naturalismo quer focalizar mais o coletivo. Qual é a diferença de foco narrativo entre o Ateneu e o Cortiço? Bom, aqui turma é foco narrativo. O Cortiço ele é narrado em terceira pessoa. Então é simples, o Cortiço é narrado em terceira pessoa. O Ateneu é narrado em primeira pessoa, tá? O Ateneu é em primeira pessoa. Pelo menino, né? Na verdade, não é menino, é o adulto, né? Quando essas questões que não são leituras obrigatórias aparecem de novo, elas se mantêm pedindo no sentido geral, costumam abordar uma outra característica do livro que ainda não foram feitas as perguntas. É que assim, ó, quem faz as perguntas, de repente vem aquela ideia, essa pergunta tem que ser difícil. Vamos largar, então, uma questão difícil. Então, tudo depende, tá? Mas, por exemplo, se vocês olharem ali algumas perguntas ali, que alguns livros nem foram leituras obrigatórias pelo qual nós passamos ali, e são perguntas bem detalhistas, tá? Então, tudo depende, tudo depende. Se pegar o corretor,
quem está fazendo a prova, eu preciso fazer uma questão agora, essa questão aqui, essa tem que ser o nível difícil. Vamos colocar então o quê? Ah, vamos falar sobre o Ateneu. Tu pode fazer questão difícil sobre o Ateneu pedindo coisas sem ser leitura obrigatória. Elas se repetem? Não é tão comum repetir. Mas, por exemplo, aquela de linguagem grandiloquente do Castro Alves repetiu, tá? Aquela questão ali do Casimiro, falando dele de indianismo, repetiu. Então, muitas coisas se repetem sim, tá? Mas eu não posso precisar assim, vou dizer, sei lá, 5%. Por isso que é bom fazer perguntas, né? As perguntas da URGS, assim, para ver mais ou menos como é que anda, porque pode sim repetir. Teve soneto do Cláudio Manuel da Costa que repetiu, teve aquele poema do Álvares de Azevedo que repetiu, tá? Eu estou falando do universo de 1.000 poemas, tu está repetindo um poema. Então, pode sim aparecer isso aí, tá? Aqui, pessoal, o único detalhezinho que eu vou falar para vocês, ó, com o qual eu não compactuo muito, e vou dizer para vocês por quê, tá? Qual é a diferença do foco narrativo entre o Ateneu e o Cortiço? Vocês marcaram, o Cortiço é terceira pessoa, o Ateneu é em primeira. Pessoal, por uma visão técnica, científica, uma visão exatamente, né, da ciência, os romances naturalistas são escritos em terceira pessoa. Só que quando tu olha uma questão dessa aqui, em que a URGS coloca lá em cima sobre autores do naturalismo brasileiro, ela inseriu o Ateneu. E se vocês olharem o Ateneu é aquela única que é em primeira pessoa. O que quebra, subverte o naturalismo. Os maiores críticos do Ateneu vão dizer que o Ateneu não é naturalista. O Ateneu subverte o naturalismo ao ser usado à primeira pessoa. Então, aqui, por isso que eu falei, eu fico meio aqui, né, quando a URGS coloca no mesmo saco o Ateneu. Pessoal, vocês estiverem em Portugal, um outro grande escritor, tá? Real naturalista. Lembrem do Eça de Queiroz. O Eça de Queiroz mata a pau. Se vocês um dia tiverem a oportunidade de ler o Eça de Queiroz, leiam o Eça de Queiroz, tá? Quais são as instituições criticadas por Eça de Queiroz em O Primo Basílio? O Primo Basílio ataca a família, as falsas bases familiares, tá? Claro que ele vai atacar uma menina, que não é uma menina, é uma mulher ali, né? Que é a Luísa, com qual o Basílio já teve um relacionamento, ela é a prima dela. Só que entendo, a prima dela, a Luísa, se criou todo num contexto de leitura de romances românticos. Então a cabeça dela é sempre uma menina de idealização, em busca do príncipe encantado, que se apaixonou pelo Basílio, que foi o primeiro homem da vida dela, tá? Que depois, quando ela se casa com Jorge, ela se casa sem amor por ele. Depois que ele fica fora, volta o Basílio, que é um Dom Juan, vai para cima dela, corteja ela e facilmente ela se entrega para o Basílio ali, dentro daquele clima todo que o naturalismo está pintando, né? De uma mulher que se apaixona fácil, que é coordenada por romances, por exemplo, idealista, tá? Mas eu estou atacando ali a família. E no crime do Padre Amaro, eu estou atacando o clero corrupto. Tanto o Cônego Dias vai ter amante, como o Padre Amaro vai ter amante. Mas o Padre Amaro não vai só ter amante. Ele vai ter a sua Amélia, que era noiva, né? Engravida da Amélia, o filho morre, a Amélia morre. Na verdade, o filho ele manda matar, né? Porque ele vai contratar uma ama de leite do inferno lá, né? Então, se eu comparar as obras brasileiras até então com essa de Queiroz, elas são muito até açucaradas. Essa de Queiroz, ele é terrível, terrível, tá? E faz tempo, né, que o Eça de Queiroz não cai. Então, esse é um cuidado também, o Eça de Queiroz faz um tempão que não cai. Fernando Pessoa é bom cuidar. O Fernando Pessoa a gente não passou ainda, né? O Fernando Pessoa chega agora no modernismo. Bom, aqui você tem um poema parnasiano, tá? Reparem, leia o fragmento. Deixa eu fiz certinho aqui, sim, tá. Leia o fragmento abaixo do poema Música Brasileira de Olavo Bilac. Bom, lembrando, Olavo Bilac, ele era o parnasiano top de linha, teve o apelido dele, o epíteto Príncipe dos Poetas, lançou o primeiro livro em 88, faleceu em 18, sozinho 30 anos de poder. A semana de 22, em 22, estão chutando a bunda do Olavo Bilac, sendo que estava morto fazia 4 anos. Tal o poder de penetração que ele teve com seu parnasianismo, tá? Tanto que você sabe que o simbolismo tentou
bater no parnasianismo e não fez nem cosquinha, intelectualizou demais e não deu certo, tá? Quem mata o parnasianismo é a Semana de Arte Moderna. Muito bem. E o Olavo Bilac, vocês estudaram que ele foi um parnasiano que trabalhou temas como nacionalismo, por ter sido um inspetor federal de ensino, ter criado o Hino à Bandeira, ter feito livros didáticos, ter sido um grande incentivador do serviço militar obrigatório. Então, o Olavo Bilac fez o nacionalismo e tem poemas sobre a língua portuguesa, sobre a pátria que caiu no Enem, e aqui eu estou falando sobre a música brasileira, tá? Também o Olavo Bilac escreveu sobre mitologia. Também o Olavo Bilac escreveu sobre poesia, que é a metapoesia, e aquele desvio que a gente tinha trabalhado, o desvio operado pelo Olavo Bilac, em que ele acrescenta o amor e se torna um parnasiano romântico, e segundo Antônio Cândido, o que há de melhor nos parnasianos talvez seja o romantismo, e o romantismo estava no Olavo Bilac, tá? Foi o príncipe dos poetas. Muito bem, olha o que ele diz. Música brasileira. Tens, às vezes, tu, música brasileira, né? O fogo soberano do amor. Inceras na cadência, acesa em requebros e encantos de impureza, todo o feitiço do pecado humano. Reparem que é uma música lascívia, uma música de volúpia, de sensualidade, tá? Mas sobre esta volúpia, que ele acabou de dizer, erra a tristeza dos desertos, das matas e do oceano. Turma, quando ele fala desertos, matas e oceanos, desertos, ele está falando do negro, das matas, está falando do índio, e do oceano, ele está falando dos portugueses. Bárbara Poracé. Estão vendo que a URGS abriu lá um vocabulário? É uma dança dos índios. Então, ele está citando de novo, ó. Índios, banzo africano e soluços de trova portuguesa. Pela segunda vez, ele coloca as três raças ali. Música brasileira, tu és samba e jongo, chiba e fado. Reparem coisas africanas, indígenas e portuguesas, cujos acordes são desejos e orfandades de selvagens. Reparem quem é que são os selvagens, os índios, cativos, os negros, e marujos, os portugueses. Ele retoma de novo que a música é fruto de três raças, a música brasileira. E em nostalgias e paixões consistes. Lasciva dor, beijo de três saudades, flor amorosa de três raças tristes. Muito bem. O poema é sobre o poder da música brasileira aqui, tá? Agora reparem, turma. Eu tinha falado para vocês que o parnasianismo, e principalmente o Olavo Bilac, ele vai ter esse amor pela forma, a arte pela arte, a arte pela estética, tá? Então reparem. Se eu olhar ali, ó. Tens às vezes o fogo soberano. Todos eles são decassílabos. Todos eles são versos de 10 sílabas. Mas, estão vendo que eu estou rimando soberano, humano, oceano e africano? Estou rimando acesa, impureza, tristeza e portuguesa. Estou rimando cujos marujos. Estou rimando fandades, saudades e consistes e tristes, tá? Então, tem um jogo de rimas, um jogo de metrificação. E ainda por cima, eu tenho que me lembrar que há algo que eles usam muito, que é o enjambement, que é um termo francês que significa encadeamento. Imagina que eu peço para vocês declamar esse poema. Eu disse, alguém pode declamar? Aí vocês vão declamar assim, ó. Só eu vou declamar, ó. Tens, às vezes, o fogo soberano do amor. Não, não pode dar essa pausa, porque ele fez um encadeamento. Tá, mas começa com maiúsculo, não interessa. Todo verso pode começar com maiúsculo. Eu não posso parar. Então, se eu tenho um verbo e o objeto direto está no próximo verso, se eu tenho um sujeito e o verbo está embaixo, eu não posso parar. Tem, às vezes, o fogo soberano do amor. Ó, vou continuar. Inceras na cadência, acesa em quê? Acesa em requebros e encantos de impureza, todo o feitiço do pecado humano. Continua aí. Aí você sai, ah, vou continuar então, só. Mas, sob esta volúpia, erra a tristeza. Dos desertos, não é assim. Mas, sob esta volúpia, erra a tristeza dos desertos, das matas e do oceano. Bárbara Poracé, banzo africano e soluços de trova portuguesa. Leia aí o 9. Tá, só eu vou ler o 9. É samba e jongo, chiba e fado, cujos. Não, já leu errado. Cujos, lembre do pronome relativo de posse que vai concordar com o próximo, ó, acordes no masculino, plural, ó.
É samba e jongo, chibe e fado, curos acordes, são desejos e orfandades de selvagens, cativos e marujos. Eu não paro. Eu posso afirmar para vocês que o 9 liga com 10 e o 10 liga com 11. O 12 tem ponto final, não liga com nada. Eu posso dizer que o 13 liga com 14? Sim, tem uma vírgula. Lasciva dor, beijo de três saudades, flor amorosa de três raças tristes. Tá, então eu posso dizer que o 1 liga no 2. Tem às vezes o fogo soberano do amor? Sim. O 2 liga no 3? Sim. O 3 no 4? Sim. 5 no 6? Sim. E assim por diante, turma, tá? Então, por isso, se alguém pedir um dia, hipoteticamente, leia para mim o poema aqui, pessoal, não se toquem do dia assim para a noite. Leiam antes. Vê a fluência, como é que o poeta quis colocar isso aí, tá? Não se esqueçam, um sinal de maiúscula no início de frase não significa uma pausa. É uma convenção que eles usam de colocar maiúscula, tá? Tranquilo quanto a isso aí, turma? Por que eu estou falando isso aí? Porque quando vocês trabalham a poesia, vocês estão lembrados que é um gênero lírico. É o gênero de cantar. Cantar, tá? Eu estou cantando, eu estou declamando. Eu estou respeitando a metrificação, o enjambemã, as rimas, a fluência do poema, conforme o poeta quis. Então, uma primeira leitura é o que eu sempre faço. Eu estou ali fazendo, sei lá, uma videoaula sobre poesia da Flor Bella, eu leio duas, três, cinco, 10, 20 vezes até ver como é que ela faz, onde é que ela para, para não quebrar a fluência da frase, tá? Então, assim, se vocês um dia alguém jogar vocês um poema assim, vá ler aí, pede um tempo, deixa eu só ler como é que é. Deixa eu ver a fluência da frase, tá? Muito bem. Assinar com verdadeiro ou falso as afirmações abaixo referentes aos versos transcritos. A preocupação formal parnasiana de Bilac, olha só, preocupação formal, arte pela arte, é visível, se nota claramente, pelo uso do verso decassílabo. Ok, perfeito. O gosto pela elaboração estética está presente no encadeamento ou enjambemã dos versos que se encadeiam o 1 no 2, o 2 no 3 e o 5 no 6. Poderia citar mais, mas só citou aqueles três. Ok, eu já tinha verdadeiro, verdadeiro, só pelo culto à forma, verdadeiro, verdadeiro, e eu coloco já o gabarito. Somente, tão somente, sabendo forma, eu já tenho o gabarito, tá? Outro poema do Olavo Bilac, Nel mezzo del cammin. Reparem que italiano é no meio do caminho. Vocês não estão lembrando de nenhum poema esse aí conhecido? O Carlos Drummond de Andrade vai fazer o No Meio do Caminho Tinha uma Pedra, baseado nesse poema aí, pessoal, tá? Ele traduz o título e vai fazer as mesmas inversões, reparem. Eu cheguei. Um eu lírico diz: Eu cheguei. Tu chegaste. Tu vinhas fatigado e triste. E triste e fatigado eu vinha. Reparem, ele está contrário a ela ou igual? Igual, os dois estão tristes, os dois estão cansados, fatigados. Tu tinhas a alma de sonhos povoada e eu a alma de sonho povoada eu tinha. Repare que os dois estão iguais, iguais, iguais. E paramos de súbito na estrada da vida. Longos anos, quanto tempo juntos? Longos anos, presa a minha mão, a tua mão, a vista deslumbrada tive da luz que teu olhar continha. Hoje, segues de novo. Na partida, repare, tendo um término aqui, tá? Tá tendo um término, opa, deixa eu voltar aqui. Só tirar aqui o. Botar pro lateral aqui. Ó, na partida, nem o pranto os teus olhos umedece, nem te comove a dor da despedida. Ou seja, reparem que o eu lírico, ele tá muito triste, tá? Por que que ele tá triste? Pô, os dois vêm, os dois estão tristes, cansados, fatigados. Tinhas no passado uma alma de sonhos, tá? Só que depois de tantos anos a coisa acabou. Só que ele está sentindo que ela, a amada, nem triste está com esse distanciamento a partir de agora. E eu, solitário, volto a face, tremo, vendo o teu vulto que desaparece na extrema curva do caminho extremo. Então, quase que dá para filmar aqui também, né? É quase como se fosse uma cena que eu pudesse filmar esse poema. Então, duas pessoas que surgem, tem que fazer aquela cara meio cansada, fatigada, né? Depois de tanto tempo juntos, houve um término aqui. Só que o que que ele fica mais chateado?
que na partida, na separação, ela, a amada, nem umedece os olhos de lágrimas com a despedida, tá? Bom, o que que dizia aqui? O eu lírico relata, aí vocês vão ter que lembrar, né? Eu lírico, sujeito lírico, é o narrador do poema. Se aparecer música, eu cancional, sujeito cancional. O eu lírico relata no primeiro quarteto, e eu só vou procurar a resposta no primeiro quarteto, tá? Porque o que é um soneto mesmo? Dois quartetos e dois tercetos. O eu lírico relata no primeiro quarteto o encontro entre duas pessoas marcadas pela fadiga, fatigados e pela tristeza, sim, e imersas em sonhos. Verdade. O encontro inesperado entre os dois amantes deflagra uma breve relação marcada pela afinidade mútua. Só um pouquinho, uma breve relação, longos anos, ele tá. Não é breve relação de jeito nenhum. Questão de compreensão de texto, turma. Nos tercetos, ao descrever a indiferença da amada que parte, o eu lírico retoma a imagem da estrada a caminho que já havia aparecido no poema, tá? E é verdade, né? Então ficou uma questão de compreensão aqui, 1 e 3. Aí, quanto às questões discursivas, eu perguntei para vocês qual é a principal característica do parnasianismo? Vocês deveriam saber: a arte pela arte, o culto à forma, a estética. Tanto que gerou uma questão em que eu só sabia ali do verso decassílabo, do enjambemão, enjambemã, né? E eu tinha a resposta, tá? Então, a preferência pelo soneto, pelo uso do verso decassílabo, pelas rimas ricas, enfim, a arte, a estética, a capa. Por que que o parnasianismo rejeitou o eu? Por quê? Porque ele era um movimento antirromântico. E o que que o romantismo mais tinha? Eu. E aí ele foi lá e rejeitou o eu. O problema é que ao rejeitar o eu começo a diminuir o número de temas. E aí, por isso que eu vou falar de temas de histórias já fixadas, como uma mitologia. Vou falar, por exemplo, sobre um vaso, sobre objetos. Vou fazer reflexão, como tem aquele poema As Pombas, lá do Raimundo Correia. E quais os temas preferenciais do parnasianismo? A gente trabalhou, né? Os temas é a questão toda de mitologia, de um tema já fixado da história, de descrição de objetos. Mas vocês sempre cuidem, né? Descritivismo. O parnasianismo gosta de descrever. Aproximação com as artes plásticas. Entramos no simbolismo. Simbolismo foi uma reação ao parnasianismo, um resgate do eu. Dentro daquele clima de eu aprofundado, um clima onírico, caótico, misterioso, irracional, intelectualização da poesia, sugestão, musicalidade, um tipo de poesia, assim, semanticamente muito difícil, cheio de metáforas, cheio de símbolos, tá? Dentro daquele clima onírico, clima de sonho. Os autores do simbolismo, propunham o exercício da subjetividade, boa, o eu, contra a objetividade, retomando de modo diferente o individualismo romântico. Bom, como de modo diferente, pode ser aprofundado, porque são chamados de neorromânticos. Pode ser. Não acreditavam que a realidade era complexa demais? Falso. Eles acreditavam que a realidade era complexa demais para ser aprendida e descrita de maneira objetiva e racional, tá? Então, eles não usavam a objetividade e racionalismo. Não cultivavam a forma fixa dos sonetos. Eles gostavam de forma também, tá? Não igual ao parnasianismo, mas o barroco usou soneto, o arcadismo usou soneto, o romantismo usou soneto, o parnasianismo sonou, o Cruz de Souza também vai usar bastante. Não apresentavam interesse pelo inconsciente. Não, muito pelo contrário. Eles queriam aquilo que estava escondido. E pelas zonas profundas e desconhecidas da mente humana. Não, era ali que eles penetravam, no mistério, no irracionalismo. Eles eram positivistas e naturalistas, não, eles eram contra a ciência, estavam mergulhando no eu. Mergulho no eu. Não, aqui há. Aqui há, deixa eu botar aqui para vocês, pessoal, tá? Aqui eu botei errado o gabarito. Deixa eu arrumar aqui, eu passei hoje os slides aí. Já aqui, ó. Ah, tá. Deixa eu voltar aqui. Já arrumei ali para vocês. A sinal alternativa é incorreta a respeito do simbolismo. Incorreta.
Utiliza o valor sugestivo da música da cor. Bom, vamos lá. Simbolismo é musicalidade, não de instrumentos musicais, mas das palavras. Então, usa sugestão, música, cor, principalmente sinestesia, cores brancas, sim. Dá ênfase à imaginação e à fantasia. Também está correto. Procura a representação da realidade do subconsciente. Ok, lado subconsciente ou inconsciente, tanto faz, tá, turma? É uma atitude objetiva. Não é objetiva. Em oposição ao subjetivo dos parnasianos. Não, o parnasiano é objetivo. O simbolismo é subjetivo. No Brasil, produziu, entre outras, a poesia de Cruz e Souza, sim, que foi o maior, né, o nosso Cisne Negro, e em Portugal, a de Antônio Nobre. Pessoal, eu botei essa questão também porque esse Antônio Nobre aí, vocês só citem, tá, como o grande influenciador da Florbela Hispânica. O Antônio Nobre foi um simbolista, um poeta decadente, amor e decadência, tá? E ele vai influenciar demais a Florbela Hispânica. A Florbela Hispânica era a leitora assídua do Antônio Nobre, poeta português. Então, a D. Aí eu fiz uma pergunta do tipo, ó, por que que o simbolismo é considerado neo-romântico? Porque ele retoma o romantismo, mas como vocês viram, de forma diferente, aprofundando o eu, entrando nas camadas mais profundas do inconsciente, procurando aquilo que é o caótico, tá? Qual é a principal característica do simbolismo? A principal característica do simbolismo é a musicalidade. É a sugestão. Quem foi considerado o maior poeta simbolista do Brasil? Cruz e Souza. Inclusive, a Federal de Santa Catarina está pedindo um livro chamado Negro, que é uma coletânea de poemas em prosa, poemas em verso, né, do nosso Cruz e Souza, tá? Bom, aqui a gente entrou no pré-modernismo, repare, né? Os Sertões de Euclides da Cunha é uma obra que A. Narra um episódio de messianismo ocorrido em vilarejos do interior de Pernambuco e do Sergipe, no início do século XX. São lembrados, né? Canudos na Bahia. Narra a formação e a destruição de um povoado sertanejo, liderado por Antônio Conselheiro, na segunda metade do século XIX. Pode ser. Denuncia a ocupação de um povoado sertanejo por forças armadas de Pernambuco e do Sergipe, aliadas a jagunços locais. Não é Pernambuco, Sergipe aqui. Expõe a liderança carismática de Antônio Conselheiro em seu esforço para converter sertanejos monarquistas em republicanos. Não diz isso. Denuncia a campanha difamatória contra o Exército Brasileiro, promovida por jornais e políticos interessados em restaurar a monarquia. Aqui melhor, né? Enfim, resume de uma forma muito simplificada os Sertões e narrar a formação de um vilarejo, né? Canudos ali, de um arraial de Canudos, que vai enfrentar uma, duas, três, quatro campanhas do governo e depois a destruição desse povoado que foi liderado pelo nosso fanático religioso Antônio Conselheiro lá na segunda metade do século XIX. Aqui, reparem que eu botei uma do Triste Fim de Policarpo Quaresma, mas o que que fez a URGS? A URGS já encaixotou ali o Ateneu e o Cortiço juntos, ó. Considera as seguintes afirmações sobre três escritores do século XIX, tá? Na verdade, a primeira obra do Lima Barreto é 1909. Então, eu não sei que a URGS pensou em falar do século XIX, porque o Lima Barreto não é do século XIX. Ela errou ali. Podem até me achar cri-cri nesse sentido, mas vamos lembrar, né, pessoal? O Lima Barreto, o primeiro livro dele é 1909, o Recordações do Escrivão Isaías Caminha, que ele cede os direitos de graça para Portugal para lançar. O Policarpo Quaresma é de 1915. Então ele está no século XX surgindo, não no XIX. O Ateneu de Raul Pompeia examina e avalia, mediante narrador em primeira pessoa, sim, é o Sérgio, é um narrador adulto, a experiência do menino Sérgio, sim, que tenta adaptar-se. Contestar, estabelecer amizades, etc., péssimas, etc., de novo, no ambiente hostil do colégio. Isso é importante, né? O colégio não abre as portas no sentido carinhoso, querido e educado para ele. É um ambiente de 300 alunos se matando com cotovelos ali, né?
sob a autoridade de Aristarco, símbolo da corrupção. Então, até aí, ok, né? O Cortiço de Aloísio Azevedo, registro árduo cotidiano das camadas populares, verdade, o dia a dia sofrido na segunda metade do século XIX, sim, através por meio de um relato pontuado de comentários irônicos quanto às explicações pretensamente científicas do comportamento humano. Pessoal, aqui você tem que tomar um cuidado tremendo, tá? Quando Aloísio Azevedo adota cientificismo, e isso serve também para Euclides da Cunha, eles não estão brincando. Eles estão levando a sério. Então não existem comentários irônicos ali. São comentários em que ele acredita no poder da ciência, da teoria, do determinismo em que o ser humano é fruto do meio, da raça e do momento histórico. Então, assim, ó, se vier uma questão do alienista, em que o Machado folga nas teorias e nessas explicações científicas do comportamento humano, já que ele está sempre trocando a teoria, ok, aí vocês marquem, ok. Ali é uma ironia do cientificismo. Mas o naturalismo não. O naturalismo não brincou com isso, não fez ironia. Ele foi sério. Triste fim de Policarpo Quaresma, de Lima Barreto, narra as desventuras de um burocrata que, antes de combater a revolta da Armada, tenta incrementar a produtividade rural. Sim, ele teve no sítio. Mediante distribuição de terras? Não. E diálogo com os lavradores? Não. Ele só teve um funcionário lá e ponto final. Então, só uma aqui. É outra pergunta também, turma, que eu digo assim, ó. Aí, que é que tinha perguntado aqui, né? Sobre essas questões que não são leitura obrigatória, vocês viram como é que aparece, tá? Viram como é que aparece. Então, assim, não adianta do nada eu ter estudado naturalismo, dizendo que o naturalismo acopla teorias e a ciência, e depois vem uma pergunta e diz que está folgando na ciência e não está usando de modo sério. Eu não sei entrar nessa, tá? Aqui uma questão legalzinha também, né? Vocês já passaram por ela, tá? Alguma vez na vida? Nesse mundo de estudos, né, que a gente passa por várias questões, mas reparem, nem os seguintes fragmentos. O primeiro é extraído do poema Os Doentes, do Augusto dos Anjos, e o segundo da letra da canção O Pulso dos Titãs. Reparem, ele vai falar dos doentes e vai mergulhar no mundo das prostitutas aqui, tá? O Augusto dos Anjos. Diz ele, ó. Mas para além, entre oscilantes chamas, acordavam os bairros da luxúria, os bairros da prostituição. As prostitutas, doentes de hematúria, se extenuavam nas camas. Reparem, né, as prostitutas com doenças ali. Uma, ignóbil, derreada de cansaço, quase que escangalhada pelo vício, cheirava com prazer no sacrifício a lepra má que lhe rola o braço. Reparem, ela está cheirando a própria lepra. Lembrem, porque Augusto dos Anjos é o poeta sujo, né? Entanto, olha só, antes delas serem prostitutas, olha o que vai acontecer. Entanto, virgem elas foram um dia. E quando eram virgens, não tinham ainda entrado no mundo da prostituição, elas não tinham ainda essa erupção cutânea. Nem tinham, vítima última da insânia, duas mamárias glândulas estéreis. Muito bem, está dizendo que antes de serem prostitutas, elas não tinham esses problemas físicos aí, tá? Agora, olha só a crítica que ele vai fazer aqui, tá? Reparem só a crítica. Talvez, antes de elas serem prostitutas, elas tinham fome. E as mãos, em balde, em vão, elas estenderam ao mundo. E o que que fez o mundo? À toa, não fizeram nada. Até que, já que eu preciso comer, elas foram fazer o que para comer? Foram vender a virginal coroa ao primeiro bandido do arrabalde. Uma prostituição por fome. Uma prostituição, dinheiro para ter com o que comer. Reparem que tem um fundo social esse poema, né? É um poema que fala da prostituição dos doentes ali, tá? É um poema longo do Augusto dos Anjos, esse poema, Os Doentes, a URGS cortou todo ele. Agora, reparem aqui. Vocês viram, né? Tem tudo aqui, ó. Mas, vírgula, para além, vírgula, entre as oscilantes chamas, vírgula, acordavam os bairros da luxúria. Você sabe, eu posso botar tudo na ordem direta. Os bairros da luxúria acordaram, né? Para além. Enfim, posso botar na ordem direta, tá? As vírgulas, os pontos, tudo conforme a norma tradicional, tá? Agora, o que que fez a letra da música dos Titãs? Ele só vai colocando as palavras sem vírgula nenhuma. Reumatismo, raquitismo, cistite, disritmia, aos problemas de saúde.
hérnia, pediculose, tétano e hipocrisia. Tá vendo que hipocrisia foge um pouco da ordem das doenças ali, né? Já é uma coisa de caráter moral. Brucelose, febre tifoide, arteriosclerose, miopia, catapora, culpa, cárie, cãibra, lepra, afasia, o pulso ainda pulsa, o corpo ainda é pouco. Muito bem. Vocês viram que são diferentes construções, né? Uma em que eu estou respeitando toda uma pontuação e aqui eu estou só largando. Vamos ver então como é que a URGS colocou isso aqui. Verdadeiro ou falso? Ambos os textos aproximam doenças do corpo, como a lepra, a problemas de ordem moral e social, como a prostituição e a hipocrisia. Verdade, né? Se a gente olhar isso aí, tu tem as doenças do corpo, mas também problemas de ordem moral e social. No caso dos doentes ali, a questão da prostituição, e ali também a hipocrisia que entra naquele jogo de palavras um tanto, né, de caráter moral. A linguagem expositiva e expressiva dos versos de Augusto dos Anjos contrasta, verdade, né, com a sintaxe enumerativa e fragmentária da letra da Canção dos Titãs. Verdade também. Opa, caiu meu celular aqui. O uso de nomes de doenças e de termos científicos mostra que, para os autores, não há mais espaço para a afirmação da vida nem para a poesia no mundo moderno. Ih, não estou vendo isso aí, não estou vendo o trecho metapoético ali. No poema de Augusto dos Anjos, a prostituta sofre não só pelas doenças físicas, mas também pela indiferença da sociedade, já que ela esticou a mão quando precisava e foi indiferente à sociedade. Verdadeiro. Muito legal essa questão, né? Não sei se vocês já tinham passado por ela. Acho muito legal, assim, quando tu compara dois que têm coisas parecidas, mas estruturas diferentes. Muito legal. Pessoal, quais são as três partes que compõem os sertões? Respectivamente. Faltou um respectivamente meu ali, eu sei, tá? Mas é a terra, o homem e a luta. Tal qual a teoria do determinismo, tá? Que vai propor, então, olhar, né, pro homem, pro meio, pro contexto histórico. Quais as características do Jeca Tatu, aquele caipira tabaréu, caboclo, lá do Monteiro Lobato? É que ele, ao morar no interior de São Paulo e, de certo modo, São Paulo processando o modernismo, ele, ao invés de se adaptar às mudanças, ele vai ser inadaptável às mudanças. Então, ele vai ser um ser inadaptável, símbolo do atraso. Por que Augusto dos Anjos é chamado de poeta sujo? Porque ele coloca, sem dó nem piedade, as sujeiras da vida na poesia. Vocês viram isso aí, tá? Então ele não tem medo de falar sobre doenças, sobre imagens metafóricas, enfim, de podridão. Não tem problema nenhum. Bom, aqui então, turma, tá? Oh, quase, faltando 5 minutinhos ainda. Aqui a gente encerra mais o nosso simulado, tá? Eu acho que foi, tomara que tenha sido muito proveitoso para vocês, porque eu acho isso aí de uma extrema importância, a gente parar, olhar como é que os vestibulares cobram, questões diferentes também, vocês viram, teve duas do simbolismo ali, que eu fui procurar em outros vestibulares, nem sei que vestibular foi aquele ali, não só as melhores questões do mundo também, mas a gente já tinha trabalhado bastante questão do simbolismo no material, esgotamos URGS e ENEM no material, e aí eu tive que procurar em outros, tá? Tomara que tenha sido de proveito imenso para vocês, realmente, né? Essas aulas agora de é bom dar uma pausa, recuperar todo o nosso entendimento, tá? Não sei se vocês têm alguma dúvida. Desde já a gente vai ter um recesso. Gostaria que vocês aproveitassem também, assim, né? Descansar um pouco a mente, tá? É bom para vocês também, né? Que a gente já está fazendo uma preparação muito boa, essa é verdade, tá? E se tiverem alguma pergunta, alguma questão, de minha parte, eu estou encerrando aqui então, tá? Qual federal as questões parecidas com a URGS? Eu acho a de Santa Catarina muito difícil, tá? Mais do que a URGS. Eu não vejo assim, eu acho que a URGS tem um padrão dela. Eu acho que ela segue um padrão bem assim particular, tá? Que não é parecido com o Enem também. Das três aqui, mais do nosso estado, eu acho a do Paraná mais fácil, depois da URGS, depois de Santa Catarina. Santa Catarina mais cri-cri, mais técnica ainda, né? A URGS eu acho sempre com alguns defeitos de confecção. Eu acho que ela, não sei se é por questões de página, de limite, mas ela poderia aumentar um pouco, contextualizar um pouquinho, fazer uma questão com mais carne, sabe? Aquela questão que passou um ano, eu, aluno, posso ir lá, voltar e olhar a prova. E hoje é um impedimento, né? Porque vocês vão pegar a prova de 2020 para ver, eu vou dizer para vocês, pessoal.
Não precisa quebrar a cabeça no Alan Elise Tom. Até que teve uma questão que não teve nem resposta. Então, duas, três, quatro, cinco questões de leituras que caíram não vão precisar mais cair. Então, vocês não leiam, tá? Então, eu acho que esse é o problema só de literatura. Enquanto ela não encaixar esse procedimento, fazer uma questão universal, que uma pergunta de leitura obrigatória não precisa ser restrita então somente a quem leu aquilo ali. Eu posso contextualizar e fazer uma coisa mais próxima assim do Enem. Eu acho que falta uma melhor qualidade nesse sentido aí. Mas enfim, né? Essa é a prova da URGS, não tem o que fazer. Aquela crítica que eu faço sempre, né? De ela pegar 113 poemas da Adélia Prado e colocar o nome do poema e não dizer nada do poema, nenhum trecho do poema, e perguntar para vocês: ah, o poema tal fala sobre. Pô, 113 poemas. URGS, eu tenho mais 11 leituras obrigatórias, mais toda a matéria de literatura e mais 9 outras matérias. Então, eu não sou uma máquina de decoreba. É aí que eu acho que mora o pecado só da URGS, tá? Então, pessoal, um grande abraço então a todos, tá? Fiquem bem de saúde aí, tá? E semana que vem nós temos o nosso recesso e depois voltamos com tudo, já entrando em Semana de Arte Moderna. A gente entra na Semana de Arte Moderna a partir de agora, tá? Então, o próximo, a gente já está entrando em fofoca, Monteiro Lobato, Anitta Malfatti, Ozel, de briga nos jornais. Vai dar tumulto e fofoca, tá? Então, um grande abraço a todos aí. Qualquer coisa, o materialzinho, não sei se vocês vão precisar ou não, né? Eu já arrumei o gabarito aqui, se precisarem, me mandem lá, tá? Tchau, tchau para vocês, então. Grande abraço.